wanna start some rumors with you. Yeah, rumors. I wanna start some rumors with you. Oi, amiguinhos e amigas, tudo bem com vocês? Estamos aqui para fazer mais um vídeo e hoje estamos aqui com o Felipe. Fala oi. Oi! E a gente vai brincar hoje de comendo comidas coloridas. Então, aqui estão todos os pratos do Felipe. E aqui nós temos as cores que a gente escreveu e colocou no papel. Nós iremos sortear. Calma aí, Felipe. Nós iremos sortear e se eu pegar rosa, que nem no outro desafio, a gente vai comer um prato. A gente vai pegar coisas rosas. E quem pegar mais e comer todas elas ganha ponto. Tipo, eu peguei 5 coisas rosas e comi 4. Daí só 4 pontos são meus. Então, bora lá? Bora. Do menor pra menor. Bora! Tava feliz com ela demais. Escolhe um. Pega, na verdade. Tá. Deixa ele aí. Toma, Mariana. O que tá escrito? Calma aí, eu já vou ler pra você. O Felipe tirou um bem gostoso. Ai, gente! Tá. O Felipe tirou amarelo. Eu azul. E eu Cadê rosa. meu doce? Rosa! Cadê meu doce? Calma aí, Felipe. Então, bora lá pegar os pratos. Gente, salgadinho do Felipe aqui, ó. Vamos colocar isso daqui. Uma coisa amarela. Gente, esse Danone aqui que também é amarelo de banana. Vale, né, gente? Vale. Você tá pensando coisa pra mim? Felipe, tá pronto? Já tá bom? Sim, eu não mostrei o prato da Mariana, vocês já vão saber por quê. Tá bom. Agora eu vou fazer meu prato rosinha. Peguei Skittles, olha, e deu 2, que eu não achei mais. Danone, gente. A gente terminou os pratos e vou mostrar aqui pra vocês. O meu prato que eu tirei rosa, olha, 2 Skittles rosas e o Danone gostosinho. O do Felipe, que ele tirou amarelo, ele tirou um Danone, que vale, e um salgadinho. E o da Mariana, que tirou muita coisa, gente. Isso daqui. Gente, eu não achei nada azul. Pode comer, gente, pode comer. Tá bom, vou comer. Vou comer o prato do Felipe. Voltamos e aqui, ó, terminei o Danone, então 1 ponto. O meu e terminei também. os Skittles, então 2 pontos. O meu Então, 2 também. pontos. O Felipe também terminou o salgadinho e o Danone. Então o Felipe tá com 2, eu tô com 2 e a Mariana tá com 0. Então, bora lá pra segunda partida. Gente, que coisa linda essa cara, né? Não é? Voltamos em pratos limpos, mostra aí. O meu já tava limpo, não precisa nem limpar. Vamos começar com o Felipe, como sempre. Cadê o amarelo? Tiraram o amarelo daqui, né? Não sei. O amarelo voou. Toma. Deixa eu ver. O Felipe tirou um muito bom. Tá. Sério? Você agora. Onde você que é? Eu sei. Meu é? O meu é vermelho! Olha, o meu é vermelho. Eu vou comer a geladeira, então. O do Felipe é laranja e o da Mariana é cinza. Vou comer a geladeira. Quando ela falou, vou comer a geladeira, eu já falei, vixe, dessa dela ficou cinza. Tá, então, bora lá pegar Skittles laranja pro Felipe. Doritos laranja pro Felipe. M&M laranja pro Felipe também. Gente, Fanta laranja pro Felipe e a laranja. E já tá, acabou, né, Felipe? Tem 3 itens. 1, 2, 3, não, 4. 4, 1, 2, 3, 4. Agora o da Mariana. Gente, de novo, Mariana não achou nada cinza, tadinha dela, né? Então bora pro meu prato. Gente, Skittles, 2 Skittles e 4 M&M's. Mas lembrando que só 1 ponto e 1 ponto se eu comer tudo. E um sorvete vermelhinho. Então, gente, esse é o meu prato, como vocês viram. O do Felipe, que tem até um suco. Isso. E o meu. E o da Mariana, que não tem nada de nada. Então, bora comer, né? Voltamos, gente. E olha o meu prato. Terminei. Isso aqui é o negócio do sorvete. O do Felipe também. E o suco dele. E a Mariana, como sempre, nada.
O Felipe ganhou mais 1 ponto por causa que ele comeu o M&M, 2 pontos por causa do Skittle, 3 pontos por causa do suco e 4 pontos por causa Do Doritos. do Doritos. E eu, então ele fica com 6 pontos. E eu comi o M&M, o Skittles e o sorvete. Eu ganho mais 3 pontos. Então eu vou ficar com 5. E a Mariana continua com 0. Ah, não, eu vou ficar com esses? Não sei, Felipe. Agora vamos fazer de novo. Vou limpar os pratos e já vai. Tá limpinho o prato. E do Felipe também. Eu também. Então bora sortear de novo. Vai, Felipe. Aqui. Deixa. Não tem nada. Tem sim. Não pode olhar. Ah, ele não sabe. Agora a Mariana. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Calma aí, Felipe. Eu já vou ler pra você. Não fala. Eu escolhi a boia. Gente, eu vi que a Mariana segurou. Tá, ó. E o meu é marrom! Ó, Esse marrom. aqui é o com meu. cara. Que é isso? Marrom. O do Felipe é branco. Esse meio é difícil. E o meu, como sempre, tudo ruim, verde. Gente, essa é a penúltima rodada, porque ainda tem 3 papelzinhos, um pra cada um. Bora lá? Passar fome hoje, hein? Tá, então bora lá pegar tudo. A única coisa que o Felipe quis foi arroz, então, a única coisa. Mariana pegou um Skittles verde pra ela. Ainda Também tem tem, M&M, né, mas- querida? E M&M? O meu acabou. Ai, meu Deus. Teria mais 1 ponto, gente. Ela teria 1 ponto agora. O meu eu vou pegar carne moída. Um M&M pra gente. E também não pode esquecer da Coca-Cola. Gente, essa é a última rodada, tá? Não vai ter mais rodadas, porque com essas cores a gente não tem nada. Então, tem que ficar assim. Essa é a última e quem conseguir mais pontos vai ganhar. Gente, bora comer. Aqui, ó. Mariana, como sempre, tá com uma cocita. Vai ganhar só 1 ponto. Então vamos lá. Terminamos, olha. Eu peguei carne moída, 1 ponto, comi tudo. M&M, 1 ponto, comi tudo. Tomei suco e... Tomei suco, né? 1 ponto. Não era suco. Era Coca. 3 pontos, eu ganhei. Então, se eu tava com 5, eu fiquei com 8. Ah, perdi. O Felipe, ele tava com 6. Ele comeu o arroz inteiro, que só deu 1 Ficou ponto. com 7, Ele ficou Rafaela com ganhou. 7. Mariana tinha 0, comeu o Skittles, ficou com 1 ponto. Eu ganhei! Vamos lá. Então, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Compartilha para suas redes sociais, para seus amigos e tudo mais. E beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Ah, gente, agora sim a gente vai comer. Então, mas são muito boas. Tchau, fala, tchau. Tchau. Tchau.